Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma slime, né? Uma slime, um pote, né? Que você já sabe que pote tem que ser slime, né? Ou a moeba. Então, deixa o seu like se você quer ver esse vídeo. Inscreve aqui no meu canal e aperta o sininho da notificação. Você quer assistir esse vídeo? Bora lá! Então vamos fazer os 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Já deixaram seu like? Então tá bom. Então vamos começar. Mas ainda não te mostrei um negócio. Que eu tô com uma convidada, que é a Giovana. E tem um negócio bem assustador pra vocês. Eu tenho uma boneca assombrada. Tem uma boneca assombrada. Quando a gente põe aqui a mão, ela canta sozinha, porque a gente mergulhou um negócio, então eu vou deixar ela pra lá, porque eu não quero ela não. Então vamos começar a fazer o vídeo, então vamos lá. Vai, pegar a cola. Me ajuda aqui, mãe. Me ajuda! Obrigada. Olha, gente, a minha cola. Vamos falar assim, ó, produção. Produção. Olha a cola assim, ó. Tá bom? Então vamos lá, então. Peraí. Não posso pegar tudo. Produção, posso pegar tudo? Não. Posso pegar tudo? Tá bom? Tá bom. Pode pôr um pouco. Sim, essa quantidade normal de cola. Olha lá, a quantidade da Giovana. Tá vendo? Pode pôr mais um pouco, amor. Não vou. Mais um pouquinho. Põe, cara, olha o tamanho da cola. Tá bom. Só isso? Tá. Só porque não tem muito mais, né, produção, né? Ô, gente, não reparou que eu tô com uma pulseira nova? Olha. Minha mão tá cheia de cola. Tem problema, produção? Não. Agora a gente põe o corante. Ô, gente, mas sabe que a minha cor preferida é rosa? É rosa também. Então eu vou pegar o vermelho e o azul, né, produção? Que cor que você vai fazer? Roxo. Roxo? Aham. Então é essas cores, produção? É. Um pouquinho de cada um. Primeiro eu vou começar pro azul. Por que você não faz uma cor? Uma cor só? Ah, mãe, mas eu quero roxo. Então tá. Fazer forte ou claro? Claro. Fica olhando. Produção, baixa a câmera, pô. Põe um pouquinho. Tá, cai. Tá bom, tá bom, tá Tá bom. bom, Kiara? Cai. E a Giovana vai fazer que cor? Azul. Fica claro. Do vermelho. Bom, vermelho. Ô, gente, produção, aí eu gosto muito de maçã, por isso que eu vou fazer o vermelho também. Pra dar Tá ótimo. Deixa aqui, produção. Novo. Olha, gente, como tá ficando, gente. Mexe. Olha lá, a da Giovana tá ficando azul. Olha lá, o seu tá quase. Ai, que lindo! Nossa, vai ser azul. Nossa, que lindo! Você tem que pôr um pouco mais de vermelho pra ficar roxinho. Tá quase parecido com o da Giovana. Mas aqui você não bebê. Ô, gente, agora pode ser estrelinha, ó. Estrelinha ou coração. Qual você quer? Estrela. Estrela? Eu quero coisa. Já que eu vou pegar o coração, fazer uma família. Você vai pôr coração? Vou pegar uma. E a Giovana vai pôr estrelinha? Sim. Kiara? Coloca, Kiara. Ah, agora sim ficou lindo, olha. Coração. Aí, agora ficou bonito. Tá tudo. Ficou lindo. Tá bom.
Agora mexemos. Ah, mas tá ficando muito lindo, gente. Tá vendo, gente? Agora a gente vai ativar Ativar, né? e voltamos daqui a pouco. Daqui a pouco. Espera aí. Isso. Voltamos. Gente, voltamos. É que pelo que a minha já deu certo. Ô, gente, não faz isso em casa que eu acabei de fazer quando você não viu. Eu peguei água buricada sem minha mãe, sem eu pedir pra minha mãe. Não faça isso em casa, senão pode dar alguma coisa errada com a sua slime. Entendeu, gente? Mas pra mim ficou boa, né? A lá da Giovana ficou boa lá. Quero pegar um pouquinho da Giovana, gente. Põe na mesa pra nós ver, Gi. Esticar? É, estica ela aí pra nós ver as duas. Vai, estica as duas pra encerrar o vídeo. Olha que linda! Ah, cadê? Estica a sua, Kiara. Aê! Gente, eu vou fazer uma bolha. Dá tchau pra galera, gente. Tchau, gente!